Um, dois, três, já! Salve, salve, Headbangers Metal Punks! Aqui quem fala é o Jonathan Helltrash, da banda Orgia Nuclear. Estaremos participando do primeiro festival online contra a mão merda musical da editora Merda na Mão e do camarada Zé Júlio, do programa Contra a Mão Musical. Muito obrigado a todos os participantes aí, bandas e malditos que colaboram e fazem a chama maldita prevalecer queimando. Estamos juntos até o final. Valeu, valeu, mantenham-se atentos.